'cause the teenage wedding and the old folks wished them well. You could see that Pierre, the true little old mademoiselle, and now the young monsieur and madame had rung the chapel bell. Said I, he said, you fools, you're gonna show you never can tell. Estamos de volta para mais um programa Nossa Casa. A Roberta sempre aqui conosco. Claro que sim, né, Larissa? Nosso assunto de hoje é bem sério, bullying. Para isso, a gente trouxe a doutora Fran, que é psiquiatra, para conversar um pouquinho com a gente, esclarecer algumas dúvidas nossas e do pessoal de casa também. Então, bem-vinda, doutora. Muito obrigada. Obrigada pelo convite. Bom, para começar, assim, eu gostaria que a senhora falasse um pouquinho de você. Você se formou em medicina, se especializou em psiquiatria e veio para Medianeira. Isso, eu sou nascida em Umuarama, Paraná. Parte da adolescência eu passei aqui em Medianeira, né? Meus pais se separaram quando eu tinha mais ou menos 11 anos de idade e minha mãe veio morar aqui. Então eu fiz ensino médio aqui em escola estadual, inclusive, em Medianeira, no Mondrone. E depois que eu terminei o ensino médio, eu fui fazer faculdade em São Paulo, em Marília. Depois de formada, eu ainda tinha muita dúvida de qual especialidade que eu queria fazer, né? Eu queria pediatria, era apaixonada na área infantil. Fui trabalhar em Rondônia, que meu pai mora em Rondônia, em Ariquemes. E aí, quando começou a apertar muito essa necessidade de eu preciso me especializar, que eu acho que a gente experiencia a profissão de uma forma, e depois você vai olhando e vai falando, não, eu quero mais aqui, eu quero mais ali. Eu vim para o Sul novamente para estudar. Então, eu fiz psiquiatria em Porto Alegre, no Instituto Abu Chaim. Eu vim para o Rio Grande do Sul para fazer psiquiatria. E terminando psiquiatria, eu escolhi voltar para Medianeira pela minha família estar aqui. Minha mãe está aqui, minha irmã voltou recentemente também, né? E aí, estamos aqui. Eu estou em Medianeira, a pandemia acelerou esse processo, né? Meu marido também mora aqui comigo. Ele veio um pouquinho antes, que ele está fazendo medicina, né? No Paraguai, por isso tudo bem que a gente veio para cá. E aí o processo, a pandemia, acelerou o meu plano de retorno. Então eu estou em Medianeira mais ou menos há 2 anos e tenho uma clínica que fica localizada ali no centro de Medianeira mais ou menos 1 ano e meio e estou indo para um espaço maior, tamanho é o acolhimento da cidade. Né? Então, uma cidade muito acolhedora e eu só tenho a agradecer com certeza a Medianeira. Bom, então vamos entrar no nosso assunto de hoje, que é bastante sério, né? O bullying, o que caracteriza o bullying? O que é o bullying? A gente vivencia principalmente nas crianças isso, né? Em todas as faixas etárias, mas eu acho que a gente tem uma bandeira hoje sendo levantada e acho isso importante, estar falando sobre esse assunto, né, nessa faixa etária. Então, lógico que eu, quando criança, não tinha noção como hoje uma criança que escuta essa palavra já consegue saber mais ou menos o que, que está acontecendo. Então, assim, o bullying, né, é uma palavra de origem inglesa. Bully significa valentão, né? Junto com o sufixo ing, que significa uma ação continuada. Então, é toda a ação que ocorre de forma continuada contra outra pessoa, né? Geralmente tem uma vítima e tem um agressor, né? E a gente vai estar conversando sobre isso também, mas de agressão psicológica, agressão física, agressão verbal, agressão por meio de rede social, que é o cyberbullying, né? Então, assim, é algo que tem que ter uma vítima e um agressor e isso é uma ação contínua. Tem uma característica muito de sofrimento, não só para a vítima, né? Quando a gente está falando de criança, o agressor também acaba tendo suas consequências no sentido de por que, que está fazendo isso, será que ele tem maturidade para entender o que está acontecendo com ele, será que ele consegue ter discernimento sobre isso. Né? Mas que causa grandes transtornos, com certeza, e continua para a vida adulta. Porque o bullying emocional também é muito grave, né, Fran? Isso, a violência psicológica. A violência psicológica. Né? Que fica no entrelinhas. Exato. Quando a gente era adolescente, lógico, a gente nem tinha ideia de bullying. Mas, assim, a gente sempre chega num grupinho de meninas, tu quer interagir, elas... Fecha, né? Fecha e sai. Esse bullying é terrível. Você, como é que é o não acolhimento, aquela o rejeitar a pessoa também, né, doutora? Enquanto fase de transição, quando a gente sai da infância para a vida pré-adolescência e adolescência,
ocorre alterações hormonais, né, a nível fisiológico, e essa personalidade começa a ser definida. Então, a gente tem como instinto a questão do pertencimento, uhum, né, dos grupos. Uhum. Todo mundo, enquanto adolescente, tem um grupo, alguma característica que se identifica com que determinado atrai, grupo. Né? Um grupo. Né? Uma hora é música, uma hora é roupa, uma hora é onda do cabelo, leitura, uma hora é leitura. Né? São grupos, né, em que eu participo e eu me sinto integrada naquilo, acolhida, igual você falou. Uhum. E quando não acontece, essa exclusão pode passar pela leitura de sofrimento, de que, olha, peraí, por que eu não estou sendo aceita? O que, que eu preciso ter para ser aceita? Né? Eu preciso me comportar igual? Preciso ter o corpo igual? E aí é onde uma adolescente, uma criança, não tem muito bem definido isso e se perde. Porque começa a ter como padrão algo que não é real, algo que é muito do externo e que fica na interpretação de que, ah, mas eu preciso ser de tal estereotipo para conseguir que aquele grupo no colégio me aceite, por exemplo. Né? E não é uma verdade. Né? Uhum. A gente, enquanto ser humano, tem que formar de dentro para fora. Mas a pressão externa é muito grande. Né? E a imaturidade favorece eles a se perderem em relação a essa fase. E o bullier, que é a pessoa que comete o bullying, ele também, normalmente, então, tem algum problema, alguma dificuldade, alguma coisa a ser resolvida, né? E é, normalmente, um dos motivos de ele cometer esse bullying com as outras pessoas. É, geralmente, quando a gente está falando de crianças, né, a gente sai de um pressuposto que eles estão em formação, então eles não têm isso ainda, isso é certo ou isso é errado. Uhum. Não quer dizer que um adolescente de 14 anos não saiba o que está fazendo, né, mas ele sempre vai precisar da orientação, da vigilância de um adulto. Quando a gente fala no bullying especificamente, a gente está falando de três atores. Né? Vamos imaginar uma cena, uhum, de uma novelinha, né, que está sendo, uhum, gravada. Então, tem três personagens. Tem a vítima, que geralmente são pessoas mais frágeis, que por alguma leitura se sentem desiguais, que não conseguem, às vezes, se colocar enquanto defesa. Né? Muitas vezes tem timidez, tem medo de retratar. Inclusive dentro de casa, tá? Uhum. Se eu falar isso para minha mãe, como que ela vai agir? Ou um menino, se eu falar isso para meu pai, vai falar, ah, vira homem, uhum, né? Vai lá e se defende. Então, muitas vezes a vítima tem essas características. Nós temos o agressor, né? Que é esse personagem que você falou, que geralmente ele tem um ganho secundário, a gente fala. Ele faz aquilo, ele humilha, ele pega objetos, ele faz com que as pessoas ao seu redor satisfaçam a sua vontade, mas ele tem um ganho secundário. Geralmente, ele muitas vezes está repercutindo o que ele vê em casa, essa, uhum, violência. Então, uhum, ele cresce com um pai violento, por exemplo. E ele entende que essa violência é o máximo, porque ele ainda não está perfeitamente formado, ele entende aquilo como uma característica. Para eu ser igual ao meu pai, eu tenho que ter algumas, uhum, coisas parecidas. Mas a gente também tem um terceiro personagem, que são os observadores. Que, uhum, são pessoas que assistem, que muitas vezes defendem ou não conseguem incentivo, defender. Incentivo, né? A agressão, né? Só o ver, para quem é vítima, é muito humilhante. Para quem é agressor, é um reforço. Né? Esse personagem, né, que são os observadores, eles também vão ter algum tipo de transtorno. Eles, uhum, também estão vendo uma cena que não é bacana e isso vai ter algum tipo de repercussor. De repercussão em relação a sintoma, uhum, né, em relação às suas emoções. Então, é um assunto que a gente sabe que é sério, mas ele é muito mais profundo, ele abrange muito mais do que simplesmente ali duas pessoas, que um está agredindo e um sendo agredido. Né? Então, como é que a gente... Os sinais, por exemplo, eu tenho um filho adolescente, vai na escola, quais as mudanças nessa criança que eu posso observar, eu, o professor, enfim, né, a rede que é de apoio dela, como que eu posso sentir que essa criança está mudando, o que está acontecendo, que ela está sofrendo esse tipo de agressão? É, quando uma pessoa sofre algum tipo de agressão física, psicológica, que isso ultrapassa o limite dela de conseguir ter resiliência, de ter respostas, de ter mecanismos de defesa, ela vai começar a demonstrar em relação ao comportamento. Quando a gente fala de criança, esse comportamento ele pode ser facilmente confundido. Adolescente, por exemplo. Uhum. Adolescente tem a mania
né, a interpretação dos pais, de ser mais introspectivo, de ficar um pouco mais dentro do quarto. Né? É a idade, é adolescente. Né? Eles são mais mal-humorados. Uhum. Por exemplo, quando a gente fala de depressão nessa faixa etária, depressão em adultos tem que ter obrigatoriamente como sintoma humor deprimido. Depressão em criança e adolescente é humor irritável. Tá, mas o que é o irritável de uma depressão? O que é o irritado do normal dessa fase de transição? E cada vez mais eles estão entrando na adolescência muito cedo, né? Sim. Por características muito externas, cedo. Né? É, tem uma transformação muito rápida. Sim. Uma menina hoje de 11 anos sabe muito mais do que há 20, 30 anos atrás, na mesma faixa etária comparada. Mas eles mudam o comportamento e os pais se perdem em relação a isso. Então, assim, mudanças repentinas de humor, né? Aquela criança que sentava para interagir, de repente, começa a ficar mais isolada, começa a ter alteração do padrão de sono, não consegue dormir ou está dormindo muito mais do que o normal. Alimentação, perda de peso, começa a não conseguir comer ou muda totalmente. Então, assim, e no meio escolar, a principal alteração é rendimento escolar. É aquela criança que sempre ia bem, né? E, de repente, não consegue mais prestar atenção e começa a cair as notas. Esse é o principal sintoma e sinal. O ano passado, eu participei de um projeto que chama Rede Viva, que a gente fez uma capacitação com os professores das escolas estaduais e municipais. Essa muito capacitação foi voltada para que esses professores pudessem identificar de forma precoce, dentro de sala de aula, esses sinais e poder fazer uma rede de apoio e um encaminhamento para que não chegasse a uma depressão, por exemplo, né? Mas a gente sabe que é um assunto que tem que ser muito conversado e que os pais precisam entender. Muitas vezes eu percebo assim, os adolescentes entendendo. Por exemplo, eu vou entrevistar numa avaliação um adolescente, eu pergunto, você sofre bullying? Ele consegue me definir, eu sofro, tá? O que você tem feito com isso? Nada, porque eu não consigo conversar lá em casa, né? E quando eu vou fazer uma escuta com o pai, eu questiono, tá, o teu filho sofre bullying? Não, não sofre. Né? Tem certeza? Tenho. Então, assim, tem uma divergência de ângulo aí desse enxergar que não conseguem, às vezes, ter esse ajuste. Bom, a gente vai continuar o nosso bate-papo logo depois do intervalo. Já estamos de volta. Estávamos conversando no intervalo aqui sobre a forma que esse bullying ocorre e nos locais que ele mais acontece. Acontece mais na escola? Isso. Acontece mais na escola pela lógica de que é o lugar que a gente mais passa tempo nessa fase, né? Na infância e na adolescência. Mas não somente na escola. Também acontece no meio familiar, né? Por parentes, por tios, por primos. Então, assim, não acontece menos pelo tempo de exposição. Mas a escola, com certeza, ainda é o lugar para ser mais trabalhado e que mais ocorre. E chega a acontecer, é considerado bullying dos próprios pais também? É. Qualquer tipo de agressão, né? Qualquer tipo de situação que coloque uma vítima, uma pessoa em humilhação ou no sentimento de que está averso ao que está acontecendo, isso pode caracterizar bullying. Né? Então, os pais têm que tomar muito cuidado com essa autoridade que eles acham que exerce, por exemplo, de reduzir numa frase, num xingamento, alguma situação parecida. O bullying ele se caracteriza por ser frequente, né? Às vezes, isso, tem que ter essa ação contínua. Uma brincadeira contínua. É uma coisa, o bullying já é mais sério. Isso, tem que ter essa característica de ação contínua e que vai resultar, no mínimo, em uma característica de problema mental. Né? Então, vai ter essa alteração de comportamento. Por exemplo, uma criança que sempre foi para a escola de boa e, de repente, começa a não querer ir para a escola. É um sinal também de que pode estar acontecendo. E ela começa a demonstrar que ela está incomodada com aquilo. Porque pode acontecer uma brincadeira de mau gosto, né, entre crianças, pela própria questão da idade, da maturidade, mas isso não tem um transtorno. Cada um tem esse potencial de mecanismo de defesa. Claro. Porque todo mundo já sofreu algum tipo de brincadeira, algum tipo de frase do qual não gostou. E não necessariamente nós nos deprimimos por conta disso. Mas tem que ter essa característica de ação contínua e de uma pessoa que se sinta inferiorizada, ridicularizada, oprimida, às vezes. Então, Fran, no caso assim, de um adolescente, uma criança que está sofrendo essa agressão, e se não for tratado, como que pode ser o futuro dessa criança, desse adolescente?
não apenas quem está sofrendo, tá? Então, por exemplo, as pesquisas falam que uma pessoa que sofreu bullying lá nos seus 8 anos de idade, 10, 12 anos, e parou, né? Sofreu por um período aí de um mês, vamos supor. Mas teve essa interpretação de que foi humilhado, que não gostou. E ela conseguiu sair daquela situação, mudou de cidade, mudou de casa, aconteceu alguma coisa que favoreceu isso a parar. Na vida adulta, ela pode já ter consequências relacionadas a isso, né? Então, é um trauma psicológico, é uma situação que o indivíduo pode arrastar por toda a vida. No caso de quem está sofrendo, e isso em questão de tempo faz diferença, então, uma criança que sofre bullying por tempo maior, ela tem maior chance de ter uma baixa autoestima, de ter uma leitura da vida de incredulidade, né? Tipo, não posso confiar em ninguém, ninguém está me ajudando, ninguém está vendo que eu estou sofrendo. Isso vai repercutir na autoestima. Então, uma criança que vai se tornar um adolescente, que vai se tornar um adulto com problema relacionado à autoestima, ou, por próprio mecanismo de defesa, vai começar a comer, né? Faz um transtorno de ansiedade, faz um transtorno alimentar, porque está angustiado, não interpreta, não entende aquilo e desconta de outra forma. O cérebro busca esse recurso. E pode ter casos de depressão e também suicídio por bullying, né? Então, a gente ouve muito essa faixa etária como medida de desespero, quero acabar com essa dor, quero acabar com essa sensação humilhante e vir esse pensamento suicida. E pode acontecer também da criança que está sofrendo bullying ter uma reação diferente, de cometer um ato mais grave, né, Fran? De cometer um, tipo, até um assassinato, né, dela. Ter coisas mais graves que é a defesa dela reagir também, de forma, né? Reagir, né? Diferente, né? Desproporcional ao que estava sofrendo. Para ela, claro, a gente não pode julgar a dor dessa criança, mas eu falo assim, que nós podemos acolher a dor do outro. Né? A gente tem noção da dor do outro, mas se colocar no lugar do outro, que é a palavra empatia, né? Entender essa dor é muito diferente para cada um. Eu posso estar olhando para o mesmo objeto que vocês estão olhando e a gente interpretar coisas totalmente diferentes. Então, assim, muitas vezes, o que vai determinar a reação desse indivíduo em ele deprimir a ponto de pensar em suicídio e tirar a sua própria vida, ou ele se tornar agressivo e reagir de forma inesperada, como um ato de eu preciso parar com o que está acontecendo, é muito a resiliência e a interpretação, é a formação psíquica desse indivíduo. Então, tem a ver com cultura, tem a ver com leitura dentro de casa, de crenças, né? Às vezes, de fé, de religiosidade, de espiritualidade. Então, assim, é todo um contexto que forma esse indivíduo. O meio que ela vive. E não dá para dizer, né? Nós, enquanto adulto, nós achamos assim, tá, eu me conheço 100%? Acho que sim. Mas será que se acontecer uma situação inesperada no trânsito, eu não vou reagir de forma inesperada? Eu acredito que não, mas eu tenho certeza absoluta? Não. Uma criança é mais ou menos 10 vezes dobrado esse eu acho que não, né? Porque eles realmente tentam conforme o recurso que eles têm. E muitas vezes eles não têm esse recurso emocional para conseguir lidar com essa situação. A gente vai ver um depoimento para ver um pouquinho dessa perspectiva do adolescente. A Maria Eduarda vai nos contar uma história que ela sofreu bullying uma certa época da vida dela. Maria Eduarda, hoje, ela tem 14 anos e é minha neta. Quando isso aconteceu, eu não tinha uma idade que eu sabia identificar que era o bullying. Então, era uma coisa que acontecia e eu não sabia explicar o que era. Tanto que as pessoas à minha volta falavam, não, Maria, isso está errado, não é uma coisa normal de acontecer. Mas, para mim, era uma coisa que acontecia, eu não entendia. Tipo, o bullying não é necessariamente o ato de você machucar fisicamente uma pessoa. Tanto aquelas pequenas brincadeirinhas ou piadinhas que te deixam desconfortável e fazem você duvidar de você mesmo, isso pode ser o bullying. Tanto que as consequências disso não podem vir fisicamente, e sim, às vezes até psicologicamente, isso começa com a pessoa tentando te atacar e vai acabando com você mesmo tentando si próprio atacar, por acreditar nas palavras das outras pessoas.
Maria, e que época dessa da tua vida, que não faz muito tempo, né? Tu tem apenas 14 anos. Como que você conseguiu se defender? Você contou para alguém? Você pediu ajuda? Eu contei para você, né? É, foi para a avó. Foi você que identificou isso e falou, não, isso tá errado. Tá errado, né? É, aí eu mudei de escola. É, aí é uma providência, né? Que o papai e a mamãe perceberam também, né? E uma tentativa de primeiro conversar com a escola, né? E depois a mudança. E como foi a mudança? Foi boa, porque foi uma mudança totalmente de ambiente. Então, foi um ambiente tipo de um ambiente tóxico para alguma coisa legal. E mudar totalmente, mudei de escola, de cidade, de escola, de amigos, de professores, de tudo, né? Aí uma nova experiência, que tu aprende coisas novas. E tu aprende como você merece ser tratado. E não deixa mais as pessoas passarem por cima de você, porque você sabe que isso não é legal. Que bacana, Maria, você fazer esse depoimento, porque com certeza muitas adolescentes, muitas crianças estão passando por este... por essa agressão, né? Porque isso é uma agressão, né? O que que você diria para essas pessoas, essas crianças que estão passando por esse momento difícil agora? Pedir ajuda para os pais, normalmente. Porque se você é uma criança nova, você não vai entender o que está acontecendo. E mesmo se você vai entender, normalmente você não vai ter sozinho a força para lidar com isso. Então... você deveria pedir ajuda, normalmente, para um adulto que saiba como lidar com esse assunto. E não se deixar afligir por isso, ou se rebaixar, ou ficar triste e não contar para ninguém. Porque isso só vai prejudicar você no fim, né? Então, a solução é pedir ajuda. Ou seja, para a professora, para a diretora, para os pais. Ajuda é não ficar quieta, né? Alguém que você confie, né? Que você confie, principalmente, né? Porque é uma coisa assim muito, muito chata que acontece com a gente, né? Eu acho que todo mundo sofreu um bullying na vida. Eu já fui bullyingada, gente, bastante. Só que eu não sabia na época, nem tão para mim. Então, acho que pode deixar algum trauma na vida das pessoas, essa agressão, Maria Eduarda? Claro. Esse bullying começa quando uma pessoa não gosta de alguma coisa em você, alguma coisa física ou de personalidade, e talvez pelo comportamento, pela criação dela, ela julgue, fale isso para você. E como você é uma coisa em você, você vai conviver com isso para sempre. Então, não é uma coisa tipo fisicamente, você não pode tipo ir lá e mudar. Então, com as pessoas reparando, você vai tentar esconder isso, tanto fisicamente ou personalidade. Por isso que muitos adolescentes mudam drasticamente assim, sempre tentando esconder aquela parte que pode dar para o outro falar. Muito bem, Maria Eduarda. É um depoimento assim bem assim vivo para as pessoas entender que é uma coisa muito séria que acontece, né? E hoje acontece em todas as rodinhas, né? Às vezes por brincadeira, né, Maria? Não por maldade, né? Mas acontece muito, né? E muitas pessoas se fecham daí, né? Se acontece uma brincadeira e você se sente desconfortável, às vezes a pessoa nem falou por mal, mas se você se sente desconfortável, você tipo avisa a pessoa para não acontecer de novo. Muito bem, muito bem. Parabéns, foi muito bom. Maria, obrigada, tá? Obrigada por você ter participado. Bom, esse bullying começou por causa de uma característica física, mas felizmente foi comunicado, foi resolvido. E o importante é a gente ressignificar isso, superar isso, para justamente não levar isso lá para frente, para ter consequências depois, né, doutora? Isso, com certeza. E nem todo mundo tem esse desfecho feliz. Né? Então, isso que é importante de entender. E os pais estarem atentos a dar esse suporte. Porque nós entendemos ou esperamos que um adolescente ou uma criança chegue verbalizando. E hoje eles conseguem já nomear isso. Uhum. Olha, estou sofrendo bullying. Às vezes você vai escutar a história e fala, não, peraí, isso não é bullying, não é, né? Calma, né? Nem tudo também é bullying. Exato. Mas eles conseguem nomear. Só que às vezes eles não encontram recursos. Uhum. Em casa, de acolhimento, para que seja feito alguma coisa. Né? Então,
vou dar um exemplo assim, numa das escolas que a gente passou uma vez falando sobre esse assunto, um pai comentando que o filho sofreu uma agressão, tal, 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 e esse pai resolveu ir lá tirar satisfação com outro pai. Então, às vezes, uma coisa de criança vira uma coisa de adulto. E então, como a gente diferenciar, né? Não é diferenciar, mas eu acho que a gente tem que ter um caminho, né? Então, por exemplo, primeiro a gente tem que averiguar a história dos dois lados. É lógico que se eu tiver o meu filho falando uma história, eu vou defender meu filho, né? Então, assim, peraí, para quem que eu posso recorrer? No caso do ambiente escolar, a gente vai ter que procurar essa direção, vai ter que procurar uma organização psicopedagógica, talvez, para tentar entender. Também não é olho por olho, dente por dente, né? Tipo, ah, peraí, meu filho sofreu, vamos colocar as duas crianças. Já vi também pais fazerem isso. É coisa de criança, deixa que as crianças resolvam, né? Não tem maturidade para isso. Uma criança precisa de um adulto fiscalizando e estando ali nessa orientação. Né? E os pais têm que ter muito discernimento, porque eu sei o que eu vou falar, mas eu não sei como o outro vai receber. Então, precisa, às vezes, de uma intermediação. E se isso está ocorrendo dentro do ambiente escolar, isso precisa ser verificado dentro do ambiente escolar. Né? Muitas vezes, o recurso que os pais têm, vamos mudar de escola. Né? E o adolescente ele começa a pedir isso. Ele não consegue se sentir à vontade naquele meio, então ele começa a sinalizar que ele quer sair da escola. É a solução mais fácil? Talvez, mas será que é a melhor? Nem sempre, porque ele vai enfrentar outros processos de que ele precisa ser frustrado e lidar com aquela dor. Né? Em muitos casos, como você falou, simplesmente mudar de escola até resolver. Não, essa criança precisa talvez de uma atenção especial, de repente procurar um profissional, né, para poder entender bem isso e compreender o que está acontecendo com ela para que isso não se repita em outro lugar. Né? Isso, o que eu percebo é assim, na maioria das vezes quando, por exemplo, um paciente vai ao consultório psiquiátrico nessa faixa etária, quando a gente faz uma escuta com a criança, com o adolescente, com o pré-adolescente, a gente escuta e depois a gente conversa com esses pais, a gente percebe que os pais não têm noção do que está acontecendo. Né? E aí os pais ficam assim, tá, mas você viu isso mesmo? Tem certeza? Está acontecendo isso com meu filho ou com a minha filha? Então, assim, é muito difícil para eles se comunicarem dentro de casa ou comunicarem da forma adequada. Então, às vezes, uma pessoa neutra de fora consegue muito mais esse acolhimento quando estabelece o vínculo e a confiança. Né? Eles conseguem, às vezes, se abrir. E essa abertura dá espaço para vamos pensar numa estratégia, numa intervenção. Né? Porque tem pais que não. Eu pergunto se está acontecendo alguma coisa para você. Você fala que não. Mas não significa que é uma verdade. E a gente vive hoje a era de pais cada vez mais acelerados, né? Cada vez mais na rede social. E que o tempo para observar, para conhecer o seu filho de verdade, ele é limitado. Uhum. Então, quem dirá uma mudança de comportamento? Tem que estar muito atento no dia a dia para perceber essas nuances de alteração. Precisa prestar atenção e tentar entender. A gente vai fazer mais uma pausa bem rapidinha. Já, já a gente volta. No café, no almoço sempre tem. Tem no lanche, no jantar, no churrasco tem também. Tem firmeza em toda mesa, a toda hora a firmeza tem. Da entrada à sobremesa, com firmeza vai tudo bem. Firmeza, quem experimenta, recomenda. Velocidade e a melhor conexão de internet via Arnet Fibra, 400 mega por R$99 por mês. E você ainda leva incluso ao combo TV por assinatura e Watch Brasil via Arnet Telecom. Uma nova identidade e o mesmo compromisso com a excelência. A Estofados Wilkins se transformou e agora é Wilkins Casa. Além de fábrica, agora somos uma loja completa. Aqui você encontra o melhor em móveis e decorações para a sua casa. Desde sofás confortáveis, mesas de jantar, cadeiras elegantes e os melhores colchões para o seu sono. Tudo para deixar o seu lar ainda mais aconchegante. Aqui na Wilkins Casa, o nosso objetivo é garantir o seu bem-estar e por isso trabalhamos com a máxima excelência no atendimento. Nossos clientes são a nossa prioridade e por isso estamos sempre prontos para atendê-los. Então venha conhecer o nosso showroom. Eu tenho certeza que nós temos tudo para o seu lar. Somos 8 bilhões de pessoas.
e não há uma igual à outra. As experiências, o DNA e a forma de ver o mundo. Crescer não é uma tarefa simples. Exige esforço, disciplina, vontade de evoluir. No Colégio Bertone, encontramos desafios que nos fazem ser melhores, corajosos. Cada momento deve ser vivido no seu respectivo tempo. Há tempo de brincar, de estudar e de se divertir. Nosso ensino é orientado à individualidade, às necessidades cognitivas e afetivas dos nossos estudantes desde a infância. Há 15 anos, o Bertone tem a certeza de estar no caminho certo. Por isso somos reconhecidos como ensino de alta performance. Entre as 50 melhores escolas do Brasil e um dos grupos educacionais do sul do país que mais cresce. Somos assim, um Bertone para cada momento. Substitua sua antiga dentadura que balança para lá e para cá e tem esse céu da boca por dentadura fixa de 4 a 6 implantes. Nós devolvemos todos os seus dentes de forma fixa. Centro Odontológico Conceito. Referência em implantes dentários e lentes de contato. Mais de 13 anos revolucionando o mercado da estética e mais de 50 premiações no segmento da beleza. A Clínica Estética Virtuosa promove bem-estar e qualidade de vida por todo o Brasil, oferecendo tratamentos sociais, corporais, depilação a laser, tudo isso com profissionais qualificados, pronto para entregar exclusividade, atendimento de alto padrão e conforto aos nossos clientes. Venha se surpreender! Agende sua visita e conheça a Clínica Estética Virtuosa! Já estamos de volta. Doutora, qual que é o caminho para a gente conseguir ajuda? Existe a diferença entre o psicólogo e o psiquiatra, né? Antigamente, até estávamos comentando, o psiquiatra, se a pessoa está louca, daí tem que ir no psiquiatra. Não é isso, não tem nada disso, né? Não tem nada disso. A psiquiatria, ela serve também para prevenção, né? Ela é uma especialidade médica não tão antiga, por isso que as pessoas ainda têm essa leitura de interpretação de que o psiquiatra é para louco, né? Mas eu brinco no meu consultório que eu sou para as pessoas não enlouquecerem. Então, assim, pessoas sadias, e eu falo... É uma prevenção, né, doutora? Isso, 95% do meu público é sadio. 95% do meu público não tem transtorno mental declarado. Às vezes tem problemas em saúde mental que, se não visto, vai virar. Quando a gente está falando do bullying, por exemplo, a gente não está falando de um diagnóstico psiquiátrico. A gente está falando de uma situação, de um problema em saúde mental que vai levar a um transtorno mental. Então, uma criança que sofre bullying, ela pode daqui a pouco desenvolver um transtorno depressivo, ela pode desenvolver um transtorno de ansiedade, um transtorno de insônia, um transtorno alimentar. Um agressor de bullying pode ter um transtorno de conduta, pode ter um transtorno opositor desafiador, mas necessariamente nesse momento do bullying não é ainda um diagnóstico psiquiátrico. Mas tá, então isso não precisa de acompanhamento psiquiátrico ou precisa só de acompanhamento psicológico? Qual que é a diferença? A principal diferença é que hoje o psiquiatra, ele pode prescrever medicação, né? E essa medicação, ela vai ser inserida de acordo com a gravidade do sofrimento, de acordo com a disfuncionalidade que esse indivíduo está vivendo. E o psicólogo vai fazer esse acolhimento, essa orientação e vai ajudar nas estratégias. Ambas as portas são para ser procuradas, né? O que às vezes acontece é as pessoas não quererem ir de cara no psiquiatra por um preconceito. Ontem, por exemplo, eu experienciei uma situação com uma paciente minha, né, que tinha um transtorno de insônia, que eu tinha passado uma medicação para ela uns 4, 5 meses atrás, e ela tomou um comprimido e teve muita tontura. E aí, no outro dia, ela me acessou, eu falei, então vamos parar o comprimido. E ontem ela veio, ela tinha passado na consulta com um ortopedista, por uma dor crônica. E ela estava tomando 2 comprimidos do que eu tinha receitado um. E eu fiquei pensando assim, eu falei, nossa... É o psicológico. Como é a psiquiatra que passou, meu Deus, é remédio para louco, é remédio para não sei o quê, vai dar tudo errado. E eu falei assim, você não tá tendo tontura com essa dose dobrada do mesmo comprimido? E ela parou e falou, meu Deus, é o mesmo. Então, assim, existe muito estigma, existe ainda muita dificuldade de entender. Quando a gente fala de problema em saúde mental, quando a gente fala de uma dor na perna, a dor está doendo, eu vou lá fazer um raio-x e eu vejo que tem uma fratura. Ou tem um sangramento, eu preciso parar o sangramento. A dor da alma, ela é igual.
Só que eu sempre justifico dizendo, é por causa disso, é por causa daquilo, vai passar, amanhã melhora, e a gente não busca ajuda. Né? E é isso sim, esse problema vai virar um transtorno e é muito mais comprometimento para esse indivíduo, seja criança, adolescente ou adulto. Todo mundo precisa, né, de um acompanhamento, ver como é que está a nossa vida, porque, como nós comentamos, mudou muito, né, o nosso mundo dos anos para cá. Né? Então está muito, muito rápido, né? Sim, a sensação, por exemplo, do tempo é 70 vezes mais rápida do que há 50 anos atrás. Olha só. Né? Por que isso? Não é que o tempo, as mesmas 24 horas, mudou em correr do relógio. O que mudou é a nossa interpretação de informação entrando. Uhum. Então, hoje nós vivemos uma era em que a gente quer produzir muito, das 8 da manhã ou das 7 da manhã que a gente levanta até o fim do dia. E a gente ainda quer ter um tempo para olhar a rede social e deitar na cama às 11 e falar, cérebro, desliga, desliga e relaxa aí, por favor. Aí é difícil. E não vai acontecer dessa forma. Né? Então, assim, a família em si tem sobrado menos tempo, porque a interpretação da vida está sendo assim, ó, eu estou trabalhando para te proporcionar um futuro melhor. E esse futuro parece que ele nunca chega. Né? A gente vive sempre correndo atrás do amanhã, e não consegue perceber o hoje, que não precisa de muito para a gente poder parar e ser feliz. E aí, com certeza, a leitura vai vir muito de insatisfação. De eu estou irritada, eu não faço ideia porque eu estou irritada. Eu estou irritada porque tem alguma coisa que não está fechando, não está no equilíbrio. E eu tenho que parar e verificar o que está acontecendo. Voltando para uma dúvida que eu acredito que seja de muita gente... eu posso procurar um psiquiatra a qualquer momento. Não preciso passar pelo psicólogo antes, nada. Não precisa. A qualquer momento, né? O psiquiatra, ele também vai fazer um acolhimento, ele vai fazer a orientação. Nem todo paciente que me procura sai com medicação. Né? A gente consegue fazer o que a gente chama de psicoeducação, é colocar nesse paciente a leitura do que está acontecendo e do que, o que mais o beneficiaria. Então, a gente sai de protocolos. Por exemplo, uma depressão leve. Eu vou avaliar muito se ele precisa de medicação. Na maioria das vezes, ele vai precisar de psicoterapia, de um acompanhamento psicológico. Às vezes, quem vai fazer esse acompanhamento não é nem o psicólogo, porque ele não tem dinheiro para pagar a terapia. Vai ser o grupo da igreja, vai ser o grupo familiar. Sim. Mas é importante a gente poder dar um ângulo diferente para essa situação. E o que acontece? As pessoas, quando procuram o psiquiatra, quando me procuram, às vezes, para atendimento, estão no extremo da dor. Estão muito desamparados. Então, é muito mais difícil você conseguir colocar uma esperança. Você falar assim, olha, tá ruim? Ok. Mas tem uma luzinha no fim do túnel. Vamos tentar. Né? Então, assim, eles vão já muito esgotados, eles vão já muito arrastados pela doença. E, na maioria das vezes, eles vão porque a família leva. Não é porque eu acho que eu preciso. Porque eu tenho medo de ficar louca. Né? Então, mais ou menos aí. Muito pouco procuram a psiquiatria por vontade própria, né, doutora? Muito pouco. Mas tem acontecido ultimamente das pessoas ir por vontade, não estou bem, vou consultar. Tem acontecido muito hoje, né? Essa informação está muito maior. Tem, né? Por exemplo, a pandemia, ela trouxe isso, né? Ela trouxe essa leitura de que eu preciso olhar para a minha saúde mental. As pessoas, o estresse da pandemia, esses quase 2 anos aí que a gente... Já fez 2 anos em março, né? Já. Os 2 anos fechados de estresse crônico levou muita gente a ter que reavaliar a sua vida. Então, a saúde mental, ela vem entrando porta dentro das casas. Ela vem nos relacionamentos afetivos, na interpretação de vida, do que mudou de prioridade, né? Então, assim, a gente vai começar cada vez mais a procurar ajuda nesse assunto. Mas eu sou uma médica que sonho com prevenção. Tá? Prevenção em saúde mental, que as pessoas me procurem literalmente para falar, olha, vim aqui fazer um check-up, tá tudo certo? Que tá bacana, tudo legal? Então. Tá dormindo bem? Como é que está? Estou precisando fazer um check-up, doutora. Vamos lá. Vamos criar esse hábito. Doutora, existe leis que protegem essa agressão? Existe uma lei escolar, uma lei... Porque eu pratiquei agressão e eu vou ser punida. Existe ou existe, ainda não? Existe a Lei 13.185, de 2015. Ela é federal, tá? Que ela fala sobre esse tipo de insulto, em que o agressor, por exemplo, ele pode ser penalizado com algum serviço voluntário, até mesmo enquanto penalidade mesmo civil. Né? Só que as pessoas procuram muito pouco. E não é assim. Um adolescente vai lá na delegacia e fala, eu tenho a lei tal, eu quero... Geralmente, num ambiente de bullying escolar, isso vai envolver conselho tutelar, que vai precisar ser acionado,
né? E, uhum. e um adulto responsável que vá até esse um estabelecimento para fazer essa denúncia. E aí os fatos vão ser averiguados. Né? Então, assim, existe a lei, eu não sei o quanto que ela é aplicada hoje. Não é uma lei tão clara, igual, por exemplo, a Maria da Penha, que todo mundo já sabe, já foi divulgado e já foi trabalhado. Certo. A gente vai continuar falando um pouquinho mais sobre esse assunto logo depois do intervalo. Não saia daí. O Chapas Grill é o restaurante e pizzaria perfeito para a sua família, com a qualidade de quem é referência no mercado. O nosso cardápio é composto pelos principais clássicos regionais, com os ingredientes da mais alta qualidade. Servimos diariamente, buffet livre e por quilo, saladas, pratos quentes e chapeados todos os dias. À noite, nossas deliciosas pizzas, porções e várias opções à la carte. Na hora de você procurar a sua clínica para fazer o seu tratamento de implante dentário ou lentes de contato dental, busque uma clínica referência e especialista na área. Centro Odontológico Conceito, especialista em implantes dentários e lentes de contato dental. Com apenas 4 implantes, nós devolvemos todos os seus dentes fixos novamente. E tem mais, hein? Lentes de contato dental. Tenha o sorriso que sempre sonhou, o famoso sorriso dos artistas, com as lentes de contato ou facetas em resina aqui. Centro Odontológico Conceito, referência em implantes dentários e lentes de contato. Tem firmeza no café, no almoço sempre tem. Tem no lanche, no jantar, no churrasco tem também. Tem firmeza em toda mesa, a toda hora a firmeza tem. Da entrada, sobremesa, com firmeza vai tudo bem. Firmeza, quem experimenta, recomenda. Dê mais vida à sua vida. Deixe seu dia diferente. A vida precisa ficar mais colorida. Em casa, no trabalho, nas ruas, na nossa cidade, com nossos filhos, com a nossa família. Nós da Magia e Cores te convidamos para dar mais vida à sua vida. Magia e Cores, a vida precisa ficar mais colorida. Somos 8 bilhões de pessoas e não há uma igual à outra. As experiências, o DNA e a forma de ver o mundo. Crescer não é uma tarefa simples. Exige esforço, disciplina, vontade de evoluir. No Colégio Bertone, encontramos desafios que nos fazem ser melhores, corajosos. Cada momento deve ser vivido no seu respectivo tempo. Há tempo de brincar, de estudar e de se divertir. Nosso ensino é orientado à individualidade. As necessidades cognitivas e afetivas dos nossos estudantes desde a infância. Há 15 anos, o Bertone tem a certeza de estar no caminho certo. Por isso somos reconhecidos como ensino de alta performance. Entre as 50 melhores escolas do Brasil e um dos grupos educacionais do sul do país que mais cresce. Somos assim, um Bertone para cada momento. Desde 1999, o Escritório Águia é referência em Medianeira e região. Serviços de alteração e baixa de empresas, contabilidade, análises tributárias, folhas de pagamento e e-social, também para empregadas domésticas. Abertura e orientação para empresas MEI, certificados digitais, declaração de renda para pessoas físicas e empresas, regularização de obras. Escritório Contábil Águia. Já estamos de volta. Nós falamos aqui nos outros blocos sobre o bullying presencial, mas a gente tem também o bullying na internet, né? O cyberbullying. E isso está muito presente no dia a dia, porque tá muito fácil, né? A pessoa vai lá atrás do computador, atrás de um celular, é fácil de falar coisas, de falar que vai fazer coisas. E é um assunto bastante sério também. O bullying também existe no meio digital, né? Existe com muita força, né? Então, assim, o cyberbullying hoje é essa característica. É quem ofende muito mais agressivamente, porque
está amparado por, muitas vezes por um anonimato, né? Então é fácil criar um perfil fake para ofender o outro, mas a vítima ela sofre as consequências como se fosse um bullying presencial, ou às vezes numa velocidade muito maior, né? Então uma foto hoje ela é espalhada muito rápido por grupos de rede social. E isso tem uma característica para quem está se sentindo humilhado muito importante. É, a gente, de novo, a gente vê a lei, por exemplo, podendo ser aplicada nesses rastreamentos, mas na maioria das vezes não tem o que, como bloquear isso, né? Mas a consequência ela é desastrosa, né? Hoje a gente vê uma adolescência muito mais para frente, levantando bandeiras fortes, né, de orientação sexual, de grupos, de por exemplo, de violência animal, de veganismo, de todas. Tem vários grupos aí sendo levantados. E isso tem um poder, só que, na verdade, muitas vezes, atrás de um ID e atrás de um e-mail, que é de um adulto, tem uma criança de 12, 11 anos que não sabe o que está fazendo. E daí vai usar essa informação para divulgar. Tem muitas fotos relacionadas a nudes, né? Então, assim, a velocidade que isso chega, o que isso pode trazer de comprometimento para essa criança nessa interpretação de, viu uma foto, ou daqui a pouco está todo mundo dando risada de você na hora que está passando no corredor, e você vai descobrir que isso foi um meme, né? Os memes. Os memes são engraçados quando a gente assiste. Quando a gente é vítima deles, não é nada engraçado. E é uma coisa que vende. Então, é bem preocupante. E nós, como pais, como responsáveis, o que a gente pode fazer para acolher essas crianças, esses adolescentes que acabam passando por isso? No âmbito escolar, por exemplo, o que a gente tem divulgado muito e pedido, né, para fazer são as rodas de conversa. Né? Hoje, a roda de conversa é a coisa mais efetiva. São adolescentes conversando com adolescentes. Então, você perguntou dos pais, mas muitas vezes o acolhimento vem de quem também sofre. Vem do outro da mesma idade, vem da identificação de que você também sente o que eu sinto. Né? No meio escolar, a gente tenta fortalecer a educação, a psicoeducação. Então, o letramento é importante, tanto para o meio familiar quanto para a escola. Tem que entender o que é o bullying, tem que entender o que é o limite de uma brincadeira saudável e do que é uma brincadeira que vai trazer consequências, principalmente relacionado ao mental. Né? A partir do conhecimento que eu sei o que é bullying, as próprias redes, por exemplo, dentro da sala de aula, pode-se criar grupos que são muito efetivos. Eles conseguem levantar essa bandeira e falando, olha, fulaninho está sofrendo bullying. Né? Vamos falar para a direção, vamos posicionar o pai dessa criança. Enquanto pais, é prestar atenção. Uma outra coisa que talvez tenha passado batido, que eu não comentei ainda, é que quem sofre bullying geralmente começa com processo autolesivo. Né? Vem aquela angústia e hoje a pré-adolescência e a adolescência têm usado isso como recurso para aplacar a dor mental, a dor do vazio, eu vou para a dor física. Então são adolescentes que às vezes no calor estão com moletom, né? E os pais não prestam atenção, os pais de novo, mas eu estou respeitando o espaço dele, ele está mudando, ele só está de moletom porque é a fase. Não, muitas vezes eles estão pedindo, olhem para mim. Né? Venham me perguntar por que eu estou tão dentro do meu quarto. E os pais, às vezes, não conseguem fazer isso. Então, assim, para pais, tem que se fazer presente. Tem que olhar no olho, tem que ter conversas presenciais, tem que dar exemplo. Né? Não adianta eu cobrar que saia da rede social e eu ficar na rede social na frente dessa criança ou desse adolescente, porque eles aprendem muito nessa formação de personalidade, inclusive no não verbal. Você não acha que talvez essa ajuda que os adolescentes buscam entre si, isso talvez não tenha um efeito também negativo, né? No quesito assim, nós vamos resolver, pode deixar que a gente mesmo resolve isso. Uma roda de conversa, por exemplo, ela tem que ter a vigilância de um adulto e de um adulto que saiba direcionar isso, com certeza, né? Ter um grupo de WhatsApp hoje, e a questão é essa, vamos tirar a característica da roda de conversa, vamos olhar para um grupo de WhatsApp, em que um adolescente que está sofrendo algum tipo de bullying posta uma foto nesse grupo de automutilação e fala, eu estou mal porque aconteceu tal situação. Esses adolescentes se acolhendo ali, isso sim, algum outra pessoa que está vendo essa foto pode fazer essa interpretação. Ah, ela se cortou para placar a dor, então também vou me cortar. Isso pode ter um efeito danoso, desastroso, né? Então precisa da vigilância dos pais, né?
E os pais, às vezes, ficam perdidos nesse limite. O quanto que eu posso invadir e o quanto que eu não posso invadir. Isso. Enquanto responsabilidade, eu tenho que criar um mecanismo, não de invasão, mas de permissão em uma via. Então, assim, olha, filha, você ainda não tem maturidade para tal situação, e eu vou pegar seu celular para dar uma olhada, né? Eu quero saber quem são seus amigos, eu quero... ficar em vigilância. Isso, mas não ficar, não botar um espião, por exemplo, no celular, sabe? Ficar o dia inteiro mas ali... Mas ficar atento, né, doutora? É, ficar o dia todo ali acompanhando a rede social. É quase que, tipo, neurótico para a pessoa, não consegue... Exato, daí também E vai ver coisas do qual vai se contaminar, do tipo, meu Deus, como assim falou isso? Falou por besteira, falou por brincadeira, tem que ter discernimento nessa informação. Né? Então, assim, mas uma roda de conversa, por exemplo, ela é guiada por alguém, um responsável aí da área da saúde, de preferência, uma psicopedagoga, né? Um grupo, algum líder religioso que possa, levantou um assunto quente, né? A gente acolher esse assunto e vamos pensar em estratégias. Vamos pensar em como resolver essa dor sem usar isso como uma primeira opção de recurso. Muito bom. Doutora, uma fala final, então. É, para quem está passando por isso, para quem acha que precisa de ajuda, ou mesmo para quem acha que consegue resolver sozinho, a gente sabe que não é bem assim, o quem buscar, o que fazer, qual é o primeiro passo para sair desse bullying, dessa situação ruim? Certo. Primeira coisa que eu acho que todo mundo que está sofrendo isso tem que fazer é tentar buscar um ponto de apoio para falar. É tentar compartilhar. Se a gente estiver falando de um grupo específico de criança ou adolescente, que ela busque um adulto da sua confiança ao seu redor. Não necessariamente vai ser os seus pais. Né? Uhum. Pode ser um tio, uma madrinha, um vizinho, alguém que sirva de referência para isso. O falar, ele é terapêutico. Quando eu converso no meu sofrimento mental, eu rumino. Eu fico ali pensando e não resolvo. Quando eu jogo para fora, eu ressignifico, porque eu também estou ouvindo o que eu estou falando. Né? Então, esse seria o primeiro caminho para pensar em relação a essa faixa etária. Alguém que é mais adulto, que já sofreu bullying e está hoje numa situação de transtorno de ansiedade, de transtorno depressivo, alguma coisa, busque um ponto de apoio no sentido de buscar uma ajuda profissional. Um psicólogo, se não quer começar por um psiquiatra, por exemplo, hoje nós temos vídeos, né? Vídeos de autoajuda, vídeos para tentar, né? De identificação. É. Né? Então, por exemplo, eu vejo muitas vezes as pessoas falando assim, mas eu medito. Tá, mas peraí, você está tentando meditar, que é uma técnica. É. Mas o que você fez antes da meditação? Porque eu vou ser sincera, eu não consigo meditar. É muito difícil. Então, por exemplo, assim, mas tem outras formas de você buscar esse apoio. Seja através da ajuda psicológica, agendando uma consulta, mas eu não tenho dinheiro para pagar a consulta. Como é que eu posso fazer? Busque o posto da sua região, do bairro. Né? Vá tentar conversar com uma enfermeira. Uma enfermeira, por exemplo, de posto de programa de saúde de família, ela tem capacidade de fazer um acolhimento, de fazer uma escuta e conseguir discernir. Eu vou encaminhar esse paciente, essa pessoa, né, que vai se tornar um paciente, para o psicólogo da rede, ou eu vou encaminhar para o médico fazer um acolhimento. Então, assim, tem formas. É, existe um estudo que fala, por exemplo, sobre o suicídio, que é gritante. É que 70% das pessoas que se suicidam, elas procuraram no ano anterior algum tipo de atendimento. Só que elas não encontraram acolhimento satisfatório. Então, assim, o que significa isso? Que a gente poderia evitar muito mais o desfecho trágico, que é o suicídio, né? Então, assim, o acolhimento faz muita diferença. Tem que buscar isso daí. E não menorizem, né? não reduzam a importância desse assunto, porque é um assunto muito importante. Né? Se eu não sofri isso, eu não tenho um parente que sofreu, mas se coloque no lugar do outro, né? E ajude de alguma forma. E dentro da escola, procurar ajuda da professora, da coordenadora, da diretora, e não ficar quieto, né? Procurar ajuda. Não, né? Guardar, acho que o mais importante de tudo, não guardar para si, né? Isso. Você falou. Jogar para fora. Jogar do jeito correto, né? Isso. Exato. Porque daí eles vão saber como é que fala, identificar, né? Se é o bullying, se é só uma brincadeira. Enfim, fazer essa roda de conversa, né? Para que as coisas fluam melhor e mudem, né, doutora Fran? Com certeza. É, eles precisam. E eu vou dizer, tá? Que essa geração nova que vem aí, ela vem com muita força nisso. Bom, né? Elas conseguem falar. O que acontece, muitas vezes, elas não são possibilitadas de falar. Quando você chama eles para conversa, para responsabilidade,
vocês se surpreendem, do tipo, nossa, é meu filho que está falando isso? Ele sabe isso e eu não sei? Né? Eles têm muito acesso à informação. Então, só que eles têm acesso à informação, mas eles não a usam da forma adequada. Por isso que precisa de um adulto fazendo essa fiscalização e orientando. E para isso tem que ter base familiar, né? Tem que ter o amor ali, o carinho, tudo mais. Muito bom. Muito obrigada por participar. Obrigada a vocês. Espero que volte outras vezes. Muito obrigada pelo convite. Obrigada, doutora Fran. E temos muitos assuntos para conversar ainda, né, doutora? Com certeza. Saúde mental está em alta, né? Agradeço a vocês, né, de estar aqui trabalhando um pouco do que eu faço no meu dia a dia. Espero poder ter contribuído, né, com quem está em sofrimento para que dê um passo diferente na sua vida de busca de ajuda. Obrigada. Nossa casa de hoje fica por aqui. Até o próximo programa. See that Pierre, the true little of the mademoiselle, and at the young monsieur and madame have rung the chapel bell. Said I said you fools, you're gonna show you never can tell.